Carrinho hoje não é de remédios. Aliás, é sim, mas de um outro tipo. Esse não vem em gotas. Esse é um projeto para trazer distração para os pacientes do HGG. Esse pessoal é de uma ONG e eles vieram aqui para vender esses livros. Mas vender de um jeito diferente. Qual é o objetivo? Sair daqui sem nenhum livro, a gente vai sair daqui, vender isso aqui tudo. Olha, vocês são bons de venda, bons de lábia? Somos ótimos. Essa eu quero ver. Você tem dinheiro aí? Não. Ah, pois então você vai descobrir que aqui você não vai precisar de dinheiro. Olha só que legal, quer ver? Você quer poesia, né? Aham. Então vamos ver como é que você vai pagar para ter um livro de poesia. O Ulisses explica como fazer. Aí a hora de que você escolhe o livro, em vez de pagar com dinheiro, você tem que realizar uma prenda presente dentro do marca-páginas. Dentro de cada livro tem uma prenda. Pode ser cantar, recitar um poema ou simplesmente dizer eu te amo para alguém. A Renata só precisou falar o que ela quer para ser feliz. Ter minha saúde. A saúde deixa a gente feliz, né? Eu acho que ela merece o livro, né, gente? Também vale para acompanhantes. Todo mundo entra na brincadeira. Nossa, eu amei. Não sei se é porque eu gosto muito de ler, né? Então eu amei. Acho que para os demais que estão aqui é muito importante, né? De repente, num quarto triste de hospital, tem alguém cantando. Deus se mar, dormir sossegado. A leitura, você sabe que abre a cabeça do ser humano, né? E além de abrir a cabeça do ser humano, agora com essa nova invenção, diverte os pacientes e os acompanhantes, né? A Vilma até sambou no corredor. A Ana é professora e adorou a iniciativa. A irmã dela está internada há 20 dias. Ela disse que vai ler o livro todo para ela. É muito interessante porque às vezes aqui a gente fica assim, até precisando mesmo de uma leitura, de um papo diferente com alguém, né? Então isso é muito gratificante, incentiva também a leitura. E numa atividade dessa, a gente descobre que um simples livro pode levar alegria, alívio e fazer companhia. Numa única dose. O livro vai fazer companhia, vai ser bom, né? Que eu fico lendo aqui e distrai, né? Isso contribui para a melhora do tratamento, né? Eles ficam menos ansiosos, a melhora é mais rápida. Todos esses projetos de humanização, a gente sabe que tem esses resultados benéficos para o tratamento, tanto para adesão ao tratamento, quanto para uma melhora mais rápida.